Miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. É, meus queridos, desde já, muito obrigado por todos os comentários, pelos likes. Se você é novo no canal, faça um tour, que tem muitos vídeos bacanas aí de carros e principalmente de miniatura. Galera, hoje nós trouxemos para vocês uma Scania 1x64. E não, ela não é da Hot Wheels e nem da Milestone. E agora vocês me pegaram porque eu não sei de cor qual que é. Mas nós vamos ver logo mais de qual marca que ela é. Agora eu não vou lembrar, mas a gente vai olhar já já. Vou estar mostrando ela aí em detalhes para vocês. Muito bacana essa Scania, galera. É, meus queridos, já estamos perto, hein? Logo, logo, já estamos chegando a 9 mil. E aí vai faltar somente 1000 pessoas para chegarmos a 10 mil inscritos. E assim, finalmente, né, realizar o sorteio de uma miniatura aí para vocês. Vai estar sendo lá no Instagram. Quem quiser participar, sempre eu deixo nos meus vídeos o link do Instagram aí abaixo na descrição, tá, galera? Do canal Minis.car. Meus queridos, vamos lá mostrar essa miniatura em detalhes para vocês. E olha só, galera, desde já já estou mostrando aqui para vocês o que eu aprontei. Vamos ver se eu consigo pegar aqui e focar. Bom, acho que dá pra ver aí, né, galera? Aqui eu pintei, ó. Coloquei, peguei um esmalte de unha. Amarelo, vermelho e cinza. A câmera não vai focar direito. Mas eu acho que dá pra ver aí, né? Eu fiz a imitação aí das luzes, galera. Por que que eu fiz isso? Porque aqui era tudo vermelho. Igual aqui. Só essa cor padrão. Aí eu resolvi desenhar aí como se fosse um farolzinho. Não sei se ficou legal, né? Mas eu creio que ficou melhor do que estava. Bom, deixem aí suas opiniões, o que vocês acharam. Se ficou bacana ou não, tá, galera? Aqui eu tirei, né? Porque, óbvio, não cabe 100% na minha mão e nem na câmera. Fica muito grande, apesar de ela ser 1x64, tá? Mas mesmo assim ela fica grandinha. Imagina uma carreta 1x32, hein, galera? Não dá nem pra filmar. Tão grande que vai ficar aí. Mas olha que legal, galera. A parte de baixo. Aqui a parte de cima. E olha aqui que legal que eu achei. Bem interessante essa parte aqui, galera. Olha. Ela mexe, ó. Ó. Né? Aí, ó. Você colocar seu veículo aqui. Olha que legal.
Interessante, né? Eu acho que foi legal. E pode ser um trailer, se vocês estão brincando. Ai, que piadinha sem graça. E esta daqui é a nossa Scania. Olha, os caras tiveram cuidado até de fazer uma escadinha aqui. Bacana, né? Isso aqui também, ó, abaixa, galera, ó, que legal. Tá vendo que é como se fosse pra, né? Ó, dá pra deixar mais baixo. Eu acho que deve dar pra tirar também isso aqui, né? Mas olha que legal, você abaixa. Né, se não for pôr nenhum carro. Embaixo, ó. Olha que bacana. Ela fica abaixo. Você abaixa aqui. E só põe os carros aqui, aqui, aquele X isolado, sei lá. Não sei como funciona muito bem. Mas para quem não conhece, essa é a famosa cegonheira, né? O caminhão cegonha. E traz os filhotes. Os carros, ó, combinou, hein, galera? Por isso que ela é chamada de cegonheira, eu acho, hein? Que bacana, né? Só que isso aqui é duro, hein? Ixi. E agora? Baixou aqui, eu não consigo voltar. Voltou, pronto. Travou, será? Vai quebrar o negócio aqui ao vivo, vai ficar engraçado, hein? Isso aqui, galera, se quiser pode tirar também, ó. Aqui pra vocês jogarem, ó. É só desparafusar aqui, aí você tira essa parte, fica só a carreta. Legal, né? As rodas da Scania. Aqui, ó, é, não é de vidro nem nada, né? Felizmente, eles pintaram de prata. Aqui eu não consigo enxergar pela câmera, nem sei se vai dar pra ver. Mas eu acho que é a numeração do motor, não dá pra ver. Ó, escrito Scania, aqui tem mais algum... símbolo que não dá pra identificar, é muito pequeno, tá, galera? Não dá. Olha as entradinhas, que legal. Olha que legal, 1x64, ó, e tem retrovisor, ó. Antigamente não, as miniaturas não vêm com retrovisor, não. Olha lá por dentro, que barato. Será que dá pra ver alguma coisa? Não dá pra ver se tem uma espécie de uma cama lá dentro, não. Mas bem legal, né? E de que marca, né? Quem é o fabricante? Oh, da Wireless. Wireless. Sei lá. Como queiram falar. Fiquei zoando, agora esqueci a pronúncia, mas tá bom. Olha lá, made in China, Scania V8 R, agora não sei se é 780 730, galera. Não dá pra enxergar, é sério. É minúsculo isso aqui. Eu vou chutar que é 780. Não consigo enxergar, não. E ela até que é um pouquinho pesadinha, viu? Por ser um por... 64, até que ela é um pouquinho pesadinha. Olha que legal os detalhes, né? Bem bacaninha. Aqui, ó, tá vendo? Vou tirar esse LED aqui. Ela vem igual aqui, ó. Tudo vermelho. Aí eu pintei, fiz isso daqui, essa proeza. Talvez até faça aqui também, ó. É, ó. Que estranho, né? Não tem nada lá, ó. Agora dá pra ver melhor. Olha lá, ó. Tá vendo? Tudo vermelhão, apagado. Não custava os caras, né? Pintar, sei lá. Apesar que os caras nem ligam, né? Uma miniatura por 64, os caras não ligam muito pra esse tipo de detalhe, não. Mas é isso aí, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado.
desta miniatura 1x64. Eu acho que é a segunda miniatura 1x64 que eu trago pro canal, tá? A primeira, acho que foi um ônibus branquinho aí que eu trouxe. Eu não lembro se é 1x64 mesmo. E agora essa Scania, e aí vai ter os seis carrinhos, seis miniaturas da Hot Wheels que vocês viram aí, pra gente tá vendo também detalhes. Tá bom, meus queridos? Abração, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!